Ah, eu acho que eu prefiro o escuro, na verdade. O gato? Cadê o gato, gente? Que foi que busca o gato? Busca o gato aonde? Mas depende. Tipo assim, pra comer, eu gosto de comer no claro. Eu gosto de saber o que eu tô comendo. Mas sei lá, pra ficar no PC assim, live, eu gosto de ficar no escurinho. Eu prefiro. Gente, o É mais gato entrou no aconchegante. Nether. Sério? Agora, por que o gato faz essas coisas, mano? Gente, vocês estão me É gato, ele é zoando? maluco. Você nunca teve gato? Não. Ele faz o que Ah, ele já quiser. tive, mas não. Agora. Ele Ai, entra nas ô coisas. maluco. Ei! Ei! Vamos voltar. Ele tá na. Gol, ele tá na metade do portal, vou te falar. Gato noia, velho. Olha essa porra, velho. Deixa eu ver.